Opa, tudo bom? Sou eu de novo, Rodrigo Marrone, Coach Marrone, com mais um vídeo, mais um conteúdo aqui para você. Gente, hoje eu gostaria de falar sobre nosso primeiro vídeo, na verdade, aqui para a Academia do EAD, onde eu vou te ensinar passo a passo tudo que você precisa para conseguir vender online ou simplesmente para converter, né, o conteúdo online em venda direta e pessoalmente, tá? Então é o seguinte, hoje eu quero falar com vocês sobre como testar um curso. Então vamos dizer que, Marrone, eu sou barbeiro e eu quero dar curso de barbearia pela internet. Legal. Marrone, eu sou fisiculturista e eu quero dar curso sobre fisiculturismo na internet. Legal. Marrone, eu sou médico e eu quero dar um curso sobre, sei lá, diabetes na internet. Legal. Como é que eu testo o curso? Bom, gravar todo o curso e depois vender é o primeiro erro. Nunca faça isso. Por quê? Primeiro que você pode gastar energia com algo que não vai dar certo. Você vai gastar, gravar e tal, e no final talvez as pessoas nem queiram aquilo. E segundo, porque você não sabe exatamente qual o público que você vai comprar o seu curso. Por muito tempo, tá, quando eu não tinha nenhum curso, eu fazia isso. Eu gravava o curso, colocava lá e dava uma, duas vendas, eu mais gastava do que tinha lucro. Mas aí eu pensei o seguinte: bom, eu vou reunir um grupo, falar com essas pessoas, dizer, cara, o que vocês querem aprender sobre negócio na internet? Cara, eu quero aprender YouTube. Então eu ia lá e gravava um vídeo, né? Gravava o conteúdo em cima do YouTube. Só que não é só isso. Eu montava o conteúdo do YouTube em cima da realidade daquela pessoa. Então eu sabia se ele era empresário, se ele era empreendedor, se ele era vendedor, e eu podia falar a língua dele. Ele olhava o curso e dizia: cara, esse curso está muito bom, parece que foi feito para mim. Na verdade foi, porque eu fiz o curso a partir dele. Claro que você tem uma base, entende? Ah, se você vai falar sobre coaching, sei lá, as primeiras 5 horas são as mesmas, né? Coaching, PNL, neurociência, tudo igual. Mas você vai ir para a área das ferramentas que aquela pessoa vai gostar. Se você é terapeuta, a mesma coisa. Você tem a base da terapia, do holístico, é uma base igual. Mas tem a ferramenta específica. Se é tarô, tem a ferramenta específica. Se é pedras quentes, sei lá qual vai ser. Então, isso você direciona a partir do curso, tá? O que que eu quero te dizer aqui? Bom, como que você testa um curso? Como que você testa um produto? Como que você testa se o negócio vai dar certo? Bom, você testa criando uma amostrinha do produto. Como que é isso? Não é um vídeo aberto. É um e-book. Um e-book é uma das melhores maneiras de você testar um produto, sem falar que isso te dá autoridade. Vou te dar um exemplo. Imagina que eu sou um personal, tá? Eu sou um personal trainer. E aí você está procurando um personal. Aí você vai lá e fala com um, dois, três, você vai falar comigo. Quando a gente vai começar a nossa conversa, eu vou dizer: fulano, antes de a gente começar a nossa conversa, eu queria te presentear com o meu livro, porque eu tenho um livro explicando exatamente o meu método e como eu já mudei mais de 1.000 vidas. Então, independente se a gente fechar ou não, eu já gostaria de te presentear com esse livro. Bom, naquele momento, na verdade, tu vai entender que eu coloquei um gatilho de gratidão em você. Ou seja, você vai dizer: cara, o cara me deu um livro, eu preciso fechar com ele. Ou eu preciso comprar alguma coisa dele, porque não é justo eu ganhar um livro do cara. Tá? Isso é normal, natural, a gente faz o tempo todo. Só que, no momento que eu te mostro um livro bem escrito, com depoimento, com foto, com vídeo, vai dizer: olha, esse cara deve ser muito caro. Por quê? Porque eu tô num nível muito acima dos outros. Muito, muito, muito acima dos outros. Entende? Nesse momento, quando eu te falar o meu preço, você vai dizer: olha, comparando tudo que ele entrega, até que ele tá barato, e aí eu posso cobrar o preço que eu quero. Por que isso? Porque livro ainda representa autoridade. Se você falar, não sei qual é a sua profissão, você é barbeiro, jardineiro, eletricista, e dizer: olha, eu publiquei um livro, eu sou autor de um livro, você: nossa, que legal. Porque no Brasil o livro ainda é visto. No mundo também, mas no Brasil mais ainda. Então eu quero te dizer o seguinte: como é que você testa um curso? Bom, cria um e-book. Se o teu curso vai ser sobre, sei lá, como transformar as vidas a partir do tarô. Ou como criar paisagismo gastando pouco. Ou sei lá, como decorar o interior de um quarto de criança. Beleza. Você cria um livro mostrando os conceitos, mostrando a prática, mostrando como isso é feito. Não se preocupe. Ah, mas aí o cliente vai fazer sozinho. Bom, o cliente que vai fazer sozinho, ele nunca te contrataria, tá? Entenda isso. Porque se você não vai dar isso pra ele, alguém vai dar. Vai ter no YouTube, vai ter em algum lugar. Não se preocupa com isso. Para com essa ideia de: ah, mas se eu fizer um livro, ele não vai comprar o produto de mim. Bom, se um livro substitui o teu produto de horas, é porque você é muito ruim. Então, arranja um emprego e vai ser feliz. Por que eu tô dizendo isso? Porque as pessoas têm medo. Não, mas se eu fizer um vídeo ensinando o que é melhor, se é escrever um livro ou fazer um curso, o cara não vai comprar a consultoria de mim. Tua consultoria é uma porcaria, então, né? Porque não tem comparação, entende? Então pense nisso. Bom, eu tenho meu curso, tenho a minha palestra, vou transformar ele num livro, tá? Vou transformar num livro. E esse livro eu vou publicar, obviamente, se você puder, faça isso. E eu vou usar esse livro para me dar autoridade. Primeiro, obviamente, você faz o e-book e você coloca na internet.
De preferência, não coloque de graça. Venda por R$ 1, se for o caso. Mas a pessoa tem que entender que tem um preço a pagar. Até porque quem baixa o e-book de graça é outro público. O público pagante, ele compra. Tá? O público pagante, ele compra. Então, se você vender o e-book por R$ 9,90, ele vai pagar. E ele vai dizer, olha, por R$ 9,90 o conteúdo realmente foi incrível. Se ele pagar R$ 9,90 e ele não gostar, quer dizer que você não vale nem R$ 9,90 e, obviamente, seu curso não iria funcionar. Então, pense nisso, tá? Para aí. Eu tenho um curso que eu vendo por R$ 1.000, por R$ 300, por R$ 200. Eu vou transformar num livro de 30 páginas. Eu vou vender para ele por R$ 5. Um e-book. Ele vai lá, baixa o e-book e olha. Ah, mas ruim, mas meu público não gosta de e-book. Então imprime o livro. Sabe qual é o custo de impressão de um livro? Se for um livro de 50 páginas, 80 páginas, é mais ou menos uns R$ 4. Então você vai gastar R$ 4, você vai vender para ele por R$ 9 e você vai ter um lucro ainda de R$ 5. Só para descobrir se aquele é o conteúdo que você tem que vender. Por que eu estou dizendo isso? Porque assim, hoje a realidade é mais ou menos assim. O cara demora 2, 3 anos para fazer um curso. Daí ele faz um curso que não vende. Aí ele demora mais 1 ano, 2 anos para resolver melhorar aquele curso. 6 anos é muito tempo. Você pode começar hoje, tá? Vamos dizer que hoje, ó, vou dar um exemplo, ó. Hoje. Deixa eu pegar uma coisa na minha aqui. Deixa eu pensar aqui. Bíblia, tá? Tenho Bíblia, olha só. Eu sou uma loja de Bíblia, tá? Eu vendo Bíblia. E aí eu pego e faço o seguinte. Bom, como é que eu vou vender Bíblia? O que que eu vou fazer? Vamos dizer que eu sou um especialista em Bíblia. Então eu vou criar o quê? Eu tenho uma loja que vende Bíblia, nós temos todos os tipos de Bíblia. E aí eu vou pegar e vou fazer um e-book de 10 páginas, tipo um manualzinho assim, onde eu vou te dizer assim, os 7 passos para escolher a Bíblia perfeita. E esse material eu vou dar na internet. Vou dar na internet horrores. Quando as pessoas baixarem o material, eu vou falar com elas, e aí fulano, o que que você gosta de o que que você mais gostou, qual que você Bíblia que você prefere comprar, e vai dizer, olha, eu achei muito legal aquela com a letra jumbo, eu achei muito legal aquela com a letra gigante, eu achei legal. E a partir disso eu direciono o meu negócio. Só que entenda que eu estou te mostrando para vender um produto de 20 pila. Quando você vai vender um curso, você faz ao contrário. Por exemplo, eu tenho um livro meu chamado O Amor Está no Ar. Esse livro eu uso para vender palestra e programa de coach de relacionamento. Porque a pessoa vem falar comigo, Marrone, quero entender mais sobre coach de relacionamento. Tipo, cara, vem cá então, olha só. Vou te presentear com meu livro. Vou lá e pá. Dou meu livro bem pequenininho, bem prático. Ele recebe o livro, ele entende o que é o coach de relacionamento e ele descobre que o que ele precisa, primeiro que eu posso ajudar ele, e segundo que ele precisa de muito mais coisa do que ele imaginava. Ele diz, Marrone, como é que funciona fazer um programa de coach contigo? Eu digo, cara, então vamos lá, olha só, programa de coach custa R$ 2.000. Eu digo, bah, é que no momento eu não tenho 2.000. Então, olha só. Vai ter uma palestra minha semana que vem que vai custar R$ 30. Ah, na palestra eu vou. Ou seja, eu vou testando ele até que eu encontre o público exato que eu preciso e que eu quero pagar. Que eu quero pagar não, que eu quero atingir e que eles vão me pagar. Então, como que eu testo um curso, Marrone? Criando um e-book. Cria um e-book de graça, vai entregando, vai melhorando esse e-book até que tu possa vender ele. Vende para um número de 20, 30 pessoas e depois você cria o seu curso. Mas, Marrone, ninguém comprou meu e-book. Então, ninguém compraria o teu curso. Marrone, ninguém baixou meu e-book de graça, então ninguém está interessado pelo teu assunto. Entenda que às vezes tu tem o conteúdo certo, mas o nome está errado. Por exemplo, como me tornei coaching, como se tornar coach em 300 dias? Ninguém quer isso. Agora, como ser um coach de sucesso? Talvez venda muito mais que como ser um coach em 100 dias, tá? Então, pense nisso aí, cara, eu tenho um produto, ou seja, eu sou o produto, eu tenho um serviço. E eu quero fazer um curso. Antes de fazer o curso, eu vou criar um livro. Até porque do livro eu vou evoluir para o curso. É muito mais fácil. Porque as pessoas vão perguntando, cara, gostei do livro, mas tá faltando um negócio. Ó. Bah, gostei do e-book, mas tá faltando uma coisa. Ou, ah, eu vi que no teu livro não fala sobre isso. E aí tu vai anotando e vai criando o teu curso incrível, tá bom? Então essa é a dica, primeira dica do nosso vídeo aí, nosso primeiro vídeo da Academia do EAD, tá bom? Um grande abraço, fique com Deus e até mais.